Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje temos música ao vivo no programa com o projeto Mulher em Canto. Você também fica por dentro do prêmio Açorianos e de teatro e também da peça Adolescer, que completa 12 anos em cartaz. E a gente começa com um comentário de leitura do jornalista e escritor Luiz Gil, da Rádio FM Cultura. E hoje, Gil, você fala de novidades no Instituto Estadual do Livro. Exato, Nelton. Amanhã o Instituto Estadual do Livro lança 6 novos títulos de uma só vez. Eu começo destacando Paulo Ecker Filho, Poesia Reunida, que teve a organização do Alexandre Brito e do Celso Gutfried. O volume faz parte de uma série importantíssima que resgata a obra de grandes autores gaúchos. Bem, e agora a gente fala de títulos em poesia. Poesia. Tudo Figura, do Diego Petrarca, livro dividido em duas partes. A primeira com versos mais livres e a segunda composta por quadras acrescidas de um quinto verso. O outro lançamento do IEL na área da poesia é Farelos Poéticos, do Israel Mendes. Aqui os leitores vão encontrar poesias que às vezes brincam com a sua própria estrutura. E há também dois lançamentos do gênero conto. Pois é, o primeiro deles se chama Vermelho Goiaba, da Alexandra Cunha. De acordo com a autora, que é de Brasília e mora já há algum tempo aqui em Porto Alegre, essas histórias refletem o seu processo de assimilação ao sul do país. E o outro livro se chama O Artista Quando Velho, do Sérgio Schaefer, autor do clássico romance Rosas do Brasil, lançada pelo IEL em 1989. Nos 12 contos, o autor apresenta histórias variadas, pontuadas pela influência de Guimarães Rosa. E tem também uma antologia. Chama-se Prosa na Estrada, que reúne contos, minicontos e crônicas que circularam em 200 mil folhetos nas linhas intermunicipais de ônibus durante esse ano e o ano passado. Lançamento desses livros todos amanhã, a partir das 5h30 da tarde, no Armazém Literário da Corag, que fica ali na Calda Júnior 261, no centro de Porto Alegre. Gil, e o programa Tons e Letras, como é que está para esse final de ano? Tá, olha, estamos preparando, inclusive vai ter dicas para presente de Natal, né? Eu defendo sempre que livro é o melhor presente para o Natal. Muito legal. Gil, daqui a pouco a gente vai conversar com a Vanja sobre o espetáculo Adolescer, que está completando 12 anos, tem uma temporada no Teatro São Pedro, né, Vanja? Ah, é legal, né? Bom, mas antes a gente vai falar do Prêmio Açorianos de Teatro 2014 e também do Prêmio Tibiquer de Teatro para Crianças, que foram conhecidos na noite de sexta-feira. Ao todo, 47 espetáculos concorreram. Além de troféus, os vencedores nas categorias espetáculo, dramaturgia, direção, ator e atriz recebem também uma gratificação em dinheiro. Confira na reportagem. A montagem Um Dia Assassinaram a Minha Memória foi a vencedora do Prêmio Açorianos de Teatro 2014 como melhor espetáculo. A peça ganhou outros 4 prêmios. Melhor direção para Carlota Albuquerque e Décio Antunes, melhor iluminação, melhor figurino e melhor trilha. Pukowski, História da Vida Subterrânea, levou como melhor produção, cenografia e atriz coadjuvante para Pete Sgarbi. Frederico Vasquez foi considerado melhor ator coadjuvante por Os Homens do Triângulo Rosa. A melhor dramaturgia ficou com Fernando Kiki Barbosa por Pequenas Violências Silenciosas e Cotidianas. Eduardo Schmidt foi o melhor ator por Santo Corpo ou Louco da Província. E a melhor atriz, Gabriela Poester, por A Coisa no Mar. Por mais experiente, é meu primeiro prêmio como diretora, né? Então é muito comovente, é muito emocionante. E a experiência de ter vivenciado junto com toda aquela equipe, com Décio, esse texto tão instigante, é muito duro, né? Assim, foi uma experiência que a gente teve que se superando a cada dia e encontrando nas atrizes, assim, uma força criativa também, né? O Décio é um super dramaturgo. Né? É um cara que colhe textos, que provoca. Então, assim, e toda a equipe de figurinos, da música, é tudo muito junto. E quando trabalha junto, como eu sempre disse, eu sou uma mulher de grupo, né? Eu tenho um grupo e acho que compartilhar essa experiência em grupo, eu acho que isso é a alma do teatro, né? Estou muito feliz, nossa, estou muito orgulhoso. Essa peça é muito importante para mim. Quero agradecer muito ao Marcelo, Margarida e toda a equipe por esse prêmio. Eu realmente
realmente achei que eu não ia ganhar, porque eu tava concorrendo com as melhores atrizes gaúchas e esse reconhecimento só me faz querer fazer mais e mais teatro, não importa como, sabe? Eu tô muito feliz mesmo. O prêmio Tibiquera de teatro para crianças foi concedido a 11 categorias. Frank Frankenstein, um divertido conto de terror sobre amizade, além de melhor espetáculo, levou outros 5 prêmios. Melhor direção com Daniel Colim, melhor atriz com Guadalupe Casal, melhor ator com Ricardo Zigomático, melhor dramaturgia e melhor figurino. As Aventuras do Pequeno Príncipe levou 3 prêmios. Melhor ator coadjuvante para Jefferson Hachevski, melhor produção e melhor iluminação. O Tibiquera de melhor cenografia e melhor trilha ficaram com Nina, um Monstro e o Coração Perdido. Para nós é muito importante o Teatro Sarcástico estar ganhando esse prêmio, porque a nossa produção é uma produção sem financiamento, né? Totalmente independente. Então, a gente batalhando para fazer o nosso trabalho independente das condições e ter, digamos, a premiação endossa que o nosso trabalho está sendo bem feito. Então, para nós é super importante. Também a questão da dramaturgia, que a gente trabalha muito com dramaturgia original, e ganhar esse prêmio para nós é isso, é o reconhecimento de um trabalho que a gente todo dia batalha para fazer, para viver de teatro. 4 prêmios açorianos Revelação 2014 foram concedidos. Melhor ator para Tomás Menegoto, melhor atriz para Catarina Conte, melhor direção para Kevin Bresolin e melhor espetáculo para Nos Embalos da Carochinha. O júri popular também decidiu e A Vida Dele foi considerado o melhor espetáculo açoriano. Na revelação, a peça que venceu foi Nos Embalos da Carochinha. O Tibiquera também para o júri popular, quem levou foi Nina, o Monstro e o Coração Perdido. A novidade foi uma premiação definida pelos alunos da Escola de Espectadores de Porto Alegre. A categoria Fé no Teatro premiou a peça Pequenas Violências Silenciosas e Cotidianas. A transa em Os Homens do Triângulo Rosa levou como cena inesquecível e Medeia Vozes foi considerado o melhor espetáculo. O evento apresentou um número musical de Arthur de Faria em homenagem a Nico Nikolaevski, que faleceu em fevereiro, uma performance em dança e vídeo de Cici Venturini e uma homenagem cênica à diretora Irene Britsky. E a gente segue falando de teatro, o espetáculo Adolescer, da diretora Vanja K. Michel, está completando 12 anos. Foram mais de 1.400 apresentações da peça que fala do cotidiano dos adolescentes. E para comemorar esses 12 anos, no próximo final de semana, a montagem vai ser apresentada no Teatro São Pedro. Nós recebemos aqui a Vanja, que é a diretora, e o ator Anderson Vieira. Tudo bem, Vanja? Tudo bem, Anderson? Tudo Parabéns ótimo. Pelos 12 anos. Ai, tudo né? ótimo. Feliz, que nem uma mãe de adolescente, né? Que agora adolescente está na adolescência. Então, eu estou muito feliz mesmo. E é uma honra estar com esse espetáculo todo esse tempo. Pois é, nessa trajetória, quantos atores passaram pelo espetáculo, para a gente ter uma ideia? Assim? Mais de 83 atores já passaram pelo Adolescer. Então, e para mim é um ganho muito legal, porque cada ator que passou pelo espetáculo, sendo pouco tempo ou bastante tempo, cada um deixou o seu brilho e o seu toque no espetáculo. Eu acho que por isso Adolescer também é sucesso, pelo fato deles terem contribuído com a sua criação como artista. Anderson, você está há quanto tempo no elenco? No elenco, 3 anos, mas eu já trabalhei com a Vanja na produção, são 4 anos e meio com a companhia DGV. E o espetáculo vai se transformando, assim, a partir desses novos elementos, Vanja, e também outros elementos externos, que são, quer dizer, o próprio mundo se transforma, né? Sim, são raras as cenas que permanecem, né? Permanecem gravidez na adolescência, a coisa da sexualidade, mas tem coisas que tem. Primeiro que não era meu objetivo ficar 12 anos, eu fiz um espetáculo, como todo mundo faz, para durar, sei lá, menos de um ano. E aí, quando passou um ano, eu vi que ele estava ultrapassado, e daí eu pensei, bom, se eu quero falar sobre adolescência agora, eu vou ter que estar modificando. E aí tu modifica um ano, daí tu acha, não, vai durar um ano. E aí foi, então agora eu já sei que nessa época do ano a gente está encerrando os 12 anos e as coisas acontecem agora, dezembro, janeiro, fevereiro. Nessa fase é que eu tenho que fazer as alterações. A gente está vendo algumas imagens. Essas imagens são da estreia do Adolescer em 2002. Né? Olha que interessante, né?
Isso é um tá, pouco já desse... Já está bem ultrapassado essas imagens. Não, e é um pouco do resgate, né, aqui dessa memória, né? Mas, Vanja, o espetáculo, ele faz duas temporadas no Teatro São Pedro, né? Sim. Duas apresentações, sexta e sábado, 9 horas da noite. Como é que é esse contato com esse público, né? É um público também que se renova? É um público que a cada vez vem mais... Antes, quando iniciou, vinha pouco adolescente, mais adultos. Agora não, eles vêm com a turma, eles vêm 2, 3 vezes. E eu acho isso muito legal, porque eles estão gostando de ir ao teatro, né? E está abrindo também espaço para ir em outros espetáculos. É um público que a gente tem um carinho muito grande, e que são os estudantes, e que geralmente a classe briga muito. Pô, desconto para estudante. Eu gosto de dar desconto para estudante, sim. Porque eles vêm ao teatro, sim, eles não vêm sozinhos. Eles vêm com a turma, com a família. E eu acho que é um espaço legal para você conversar com essa plateia, ter esse diálogo de teatro, né? Qual é quais são os personagens que você faz, Anderson? Eu faço um nerd, faço um bagunceiro da escola, faço também o funkeiro ostentação, que agora tá na moda aí. E são esses os principais. Assim. E é um contato direto também com os teus colegas, né? A cena também acaba sendo criada durante o espetáculo também, porque sempre se renova a cada apresentação. Né? O Anderson é um ponto alto no espetáculo, eu digo, como ator, porque ele consegue, ao mesmo tempo, fazer a plateia enlouquecer de risadas e gargalhadas, e, ao mesmo tempo, ele tem um lado, que é um dom, de também fazer a plateia se emocionar, chorar. Então, ele consegue brincar com essas duas coisas, com os personagens que ele tem e que ele apresenta para a plateia. E você está há mais de 4 anos dentro do projeto, né? E como é que você vê, então, essas renovações que acontecem, né, para ti como ator ali? De repente, entra um colega novo e digo, bom, vamos de novo lá e vamos criar tudo de novo e vamos... Ah, é diferente, assim, porque sempre quando renova, a gente tem que se renovar junto com quem está entrando, né? E para mim, eu vi a peça quando eu era adolescente e eu trabalhei na produção, e aí quando eu entrei como ator na peça, eu vi tudo de uma forma diferente, assim. E é legal ver essa renovação da galera nova entrando e é isso. São 11 atores em cena, atores, né? Então tem ele mais 10 maravilhosos, e que me enche de orgulho, porque realmente eles mostram como é para ser adolescente. Porque é difícil você, como ator, fazer um adolescente para você não ficar aquela coisa, sabe, velho fazendo adolescente, fica uma coisa ridícula. Eles têm aquela pureza e aquele frescor, aquela naturalidade que precisa para o espetáculo. E é por isso que a plateia gosta. E o legal é que as idades dos atores são diferentes, né? Cada um tem os mais novos, tem os mais velhos, então é legal essa diferença contato, de idade, né? Legal. Anderson, Vanja, muito obrigado pela participação de vocês. Muito obrigada, vai ser uma honra receber todos vocês nessa festa. O espetáculo é às 21, mas a festa já começa às 20 horas. Isso. Tem muitas surpresas que vão rolar ali na frente do teatro. Antes, é para você que vem comemorar. E os ingressos já estão antecipados na bilheteria. Acho legal correr para conseguir um bom lugar. Legal, uma ótima pedida aí de finalzinho de ano. É, final de ano, né? Família, Natal, essas coisas, é bem legal. Legal, tá? Obrigado para vocês. Sucesso obrigado, aí na temporada. Muito obrigada. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta em seguida, um instante só. Nas manhãs claras, primaveris,
dona do olhar na casa, nos horizontes que a cidade retalha e quase me nega. Dona de tanto mar, onde nada é longe, nada é pra lá do sonho, aqui o mar me leva. Nada é pra lá do sonho, aqui o mar me leva. Nada é pra lá do sonho, aqui o mar me leva. E a música ao vivo de hoje é com a cantora Loma Pereira, que participa do projeto Mulher em Canto. O espetáculo já passou por Santa Maria e acontece amanhã em Novo Hamburgo e sexta-feira aqui em Porto Alegre. Tudo bem, Loma? Lançando bem, esse CDzão aqui, né? Que legal. Então, a gente está convidando as mulheradas que certamente vão se identificar com a nossa proposta, porque a gente canta o cotidiano, né, da mulher. Somos seis cantoras em cena e é um projeto muito quente, muito gostoso de assistir. E aqui você está acompanhando por músicos muito legais, né? Vamos apresentar o pessoal aí, por favor. Então, a banda Chama Violeta, né? Nos traz o... Rodrigo Apolinário. Rodrigo Apolinário. Nos traz o Rodrigo Apolinário, perdão. É parte da banda que tá aqui, tá, gente? A banda, sim, é bem maior. E também tá aqui o Rafael Palão no cajón e também o Fernando Keiber no violão. Isso. E o diretor musical. Que é o nosso diretor musical do espetáculo. Legal, Fernando. Bom, aqui no CD são seis cantoras, né? Além de você, está a Grace Borelli, Carmen Corrêa, Mariette Fiallo, Jane Kelly. E a Pietra, que é uma jovem cantora, né? O nosso grupo tem, assim, ó, gente, cantoras de 12 a 60. Que tal? Bom, Loma, e como é que foi a produção desse evento? Porque ele já tem uma trajetória, né? Tem. Ele foi criado pela Gaia Cultura e Arte lá no município de Santa Rosa há muitos anos atrás. E somente agora, assim, ele ganhou esse corpo, né? Quando a Gaia veio para Porto Alegre, a Márcia e o Fernando, então, decidiram colocar em cena esse trabalho. Legal. Vamos a mais uma canção, então? Vamos. Depois a gente diz para vocês onde é que vai ser. Agora, Mãe d'Água. Eu já posso adiantar. Não. O espetáculo acontece amanhã às 8h30 da tarde, lá em Novo Hamburgo. E depois também tem workshops, mas a gente conversa daqui a pouquinho. Tá certo. E leva pras ondas do mar, ó Iemanjá, os pedidos dos filhos de Oxalá. Leva pras ondas do mar, ó Iemanjá, os pedidos dos filhos de Oxalá. Pegue seu barco, sua rede, sua fé e se vá. Brilhar, oh, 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 oh.
mar. Olha que bacana. Vanja, a gente estava falando sobre... Sempre novo, né? Muito legal. Mas a gente precisa dizer onde é que vai acontecer esse show, né? Claro, vamos começar. Onde vai acontecer, então? Por favor. Teatro Pascoal Carlos Magno, amanhã, às 20h30. E no dia 19, o pessoal reclama muito que eu não aviso quando tem show em Porto Alegre. Agora eu estou avisando. Estou avisando assim amplamente. No Teatro do Sesc, sexta-feira, 19, às 20h30. E é muito importante a gente deixar frisado que o ingresso é 1 quilo de alimento. Só que tem um detalhe, tu trocas por um CD, Mulher em Canto. Olha, que bacana. E tem também um workshop de vivências musicais que vai acontecer amanhã à tarde, né, lá no Espaço Cultural Armando Hartz, em Novo Hamburgo. Bom, o Estação Cultura fica por aqui, a gente se vê na próxima edição. E para encerrar, qual é que é a nossa música, Loma? Mulher em Canto. Muito obrigado pela participação de vocês muito aqui. Muito obrigado, um beijo grande, a gente espera vocês lá. A mulherada tá chegando e vai botar para quebrar. Uma vela pra cada santo e o mesmo Deus a nos guiar. A mulherada tá chegando, yeah, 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 e vai botar para quebrar. Uma vela pra cada santo e o mesmo Deus a nos guiar. Viemos fazer história para o mundo melhorar. Somos graça, somos glória, somos amor veraz. A mulherada tá chegando e vai botar para quebrar. Ei, ei, ei. Uma vela pra cada santo, todos os santos e o mesmo Deus a nos guiar. A mulherada tá chegando e vai botar para quebrar. Ei, ei, ei. Uma vela pra cada santo e o mesmo Deus a nos guiar. Com a Maria da Penha um raio de sol brilhou, pra Baunilha, pra Violência, respeito, amor e glória. A mulherada tá chegando e vai botar para quebrar. Ei, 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 uma vela pra cada santo e o mesmo Deus a nos guiar. A mulherada tá chegando e vai botar para quebrar. Uma vela pra cada santo e o mesmo Deus a nos guiar. Eu sou mesmo bem mulher pra enfrentar o mundo e tanto. Eu sou grande.